Google mal. É aí que a gente sente que o pneu faz diferença. Pô, esqueci de zerar o combustível, né? Não vou nem passar aí. Tu já tinha vindo aqui depois que... Ah, já fui lá. É? Longe já. Mas aqui depois que deu essa chuva eu não vim pra cá não. Tipo, aqui deve estar tudo... Não sei se depois daqui, cara. Só que eu não sei se aqui tá afundando, né? Pra lá, numa outra curva, tem mais uma ondulação. Tem mais uma? Tem mais uma na outra curva. Não nessa aqui. Aí depois faz uma assim. Aí na próxima que faz assim. Tem mais uma. Aqui acho que foi o mais feio. Não, acho que não. Vocês sabiam que ela estava zoada ou não? Sabia. Ah, você sabia. Vocês são daqui? Sim. Sabia. É. Não, não, não tem placa lá em cima? É? Tem uma, mas só uma placa no meio da pista. Mas passa, corre. Passou, já tá aqui. Menina do céu, assim, tudo por enquanto. Passou aqui e o cu tá assim, ó. E o cu tá assim, ó. E o cu tá assim, ó. Thank you.
pé não pegou no chão? É. Tem que cuidar, senão ela calça.